desta vez falar sobre o futuro dos games. Fomos um dos 11 influenciadores aqui do Brasil convidados para dividir aí com vocês, né, essa novidade. E aí tá, tem uma cidade e o nome dela é engraçado porque, né, que dia! Um dos projetos gigantes aí que vai rolar na Arábia Saudita. Que isso? Olha a arena, olha a arena, aí que eu queria chegar. Tá na cidade inteira. Vai ser o primeiro distrito de games e esportes do mundo, cidade de Qiddiya. Local contará com mais de 500 mil metros quadrados, receberá um calendário cheio de torneios internacionais, totalizando a capacidade combinada de 73 mil lugares. Todas as novidades buscam atrair mais de 10 milhões de visitantes por ano até 2030. Tá chegando, não é 50 anos não, cara.